as aventuras de Tom e Jerry. E vamos! Prank Games! Ai, beleza, vão brincar sozinhos, já que eu não tenho nenhum amigo. Radical, agora como é que eu pouso isso aqui? Ai, ai. Beleza, agora eu vou ver se eu consigo arranjar algum amigo aqui nessa praça. Sei lá, vamos ver. Ah, oi, moça. Ai, droga. Eu sofro muito, eu não tenho nenhum amigo. Tá, vamos testar outra. Oi, moça. Desculpa. Ai, que droga. Eu não consigo ter nenhum amigo. Droga, isso me deixa chateado. Ai, ai, às vezes eu fico chateado por não conseguir arrumar amigos. Mas no final das contas, eu sou o melhor. Nós somos Venom. Então, eu não preciso disso! Sai daí, seu vacilão! E se tu vier atrás de mim, vai tomar sopapo, pai! Como é bom poder ser o Venom! Ok, agora eu vou invadir essa delegacia para ver os policiais da cidade de Los Santos. Pra falar a verdade, eu acho que eu vou comer um burger shot lá no restaurante Fast Food. Como eu adoro um hamburguinho! Grau, olha o grau! Ah, essa moto é muito ruim de dar grau. Toma! Volta aqui, miserento! Toma! Yes! Eu adoro ser o Venom. Olhos, pulmões, pâncreas, tantas delícias em tão pouco tempo. Ai, eu acho que é aqui mesmo, Burger Shot, o restaurante fast food mais famoso da cidade. Eu estou sem arma, é melhor eu pegar alguma arma por aqui. Deixa eu pegar aqui, nesta lata de lixo. Pronto! All weapons added. Agora, eu tenho armas infinitas e eu posso acabar com a vida de todos os vagabundos de Los... Toma! Eu sou Venom. Um gato? É, isso mesmo. Todo mundo se espanta quando chega aqui e vê que é um gato atendendo. Mas fazer o quê? A velha coroca me botou aqui e eu sou responsável por isso. Mas isso é nojento. A vigilância sanitária não barra vocês aí nesses lanches? Deixa eu ver aqui no meu celular. Serviço de apoio ao cliente. Não tem nada. Ei, cara, você vem aqui no Burger Shot e ainda fica me insultando. Qual foi? Ai, seu idiota, eu não quero isso. Eu só queria comer um lanchinho. Faz um desconto pra mim, por favor. Não tem desconto. Ah, é? Então toma aqui! Se não tem desconto, vai tomar! Você tá achando o quê, gato mamanjão? Ai, não faça isso, Venom, por favor! Já não basta aquele ratinho miserável me atrapalhando para você! Exatamente! E olhos, pulmões, rabo, peixes e pâncreas! Toma aí, então! Agora eu vou ralar peito nesse lugar. Ai, ai, tropecei. Opa, ainda tem um otário aqui. Toma! Volta. Toma! Olha a cara dele. Nós somos Venom. Toma. Pronto. Sai do carro aí, maluca. Sai daí, sua vaca. Pronto. Yes! Eu não quero ter amigos. Eu não tô nem aí mais pra nada. Eu agora só quero ser mal como o Venom é! Depois de todo mundo. Ai! Já que todo mundo me maltrata e ninguém quer ser meu amigo, eu vou me tornar o maior vilão dessa cidade.
Venom, filho da mãe! Ai, que droga! Eu vou acabar com ele! Oi, Tom! Eu quê? Quem é você? Eu sou Carnificina. E olha só, parece que agora nós temos um inimigo em comum, Tom. Eu vou te dar poderes, mas eu quero que você acabe de uma vez por todas com o Venom! Hã? Ah, tá bom, tio. Ai, ai, minha nossa, eu tô morrendo de fome. Eu queria muito comer alguma comidinha, mas como eu sou um rato, todo mundo me maltrata e me joga no lixo. E agora eu estou vivendo deste rio suculento e nojento e menosprezível. Ai, que droga! E pior de tudo, desgranhento pegou todas as comidas que eu tinha roubado daquele restaurante. Ele conseguiu recuperar. E olha que eu sempre venço nas nossas batalhas, mas agora eu realmente não sei o que fazer. Eu vou ter que viver nessa toca nojenta. Eu vou vomitar o cheiro de cocô de cabrito do oeste do Himalaia. Ai, mas que nojo! Que nojenta! Nossa, que fedor de bunda de cabrito. Ai, meu Deus do céu, meu Deus, eu vou sair desse lugar. Não vou aguentar viver aqui. Eu vou ter que viver em um lugar mais poderoso. Eu queria tanto esse milkshake do Burger Shot. Ai, meu Deus, eu acho que eu vou lá. Vou lá no Burger Shot pra ver se eu consigo um milkshake daquele jeito bem gostoso e suculento. Nem que eu tenha que roubar e comprar milkshake. Eu sei que roubar é errado, mas como eu sou um ratinho, não tem problema. Que isso, tia? Tá maior do que o hipopótamo, hein? Sai daí, cara! Sai do carro! Sai do carro! Pronto, valeu! Quem mandou acreditar no rato, cara? Eu sou malvado, eu sou todo maluco. Quer saber? Eu acho que eu quero me transformar em super vilão. Exatamente, super vilão. Tipo, deixa eu pensar, o Dr. Octopus. Não, o Thanos. Não, o Thanos também não é tão legal. Já sei, eu quero ser como o Venom. Eu adoro o Venom. Chegar nas pessoas e comer a cabeça. Muito do malvado. Exatamente. Beleza, bom, agora vamos lá no Burger Shot ver se eu consigo comer meu milkshake. Beleza, tô chegando lá no Burger Shot. Meu Deus, eu não acredito no que eu tô vendo. É o Venom. Eu acho que a ideia de ser malvado não está dando muito certo. Eu estou muito triste e chateado por não ter amigos. Eu acho que eu vou transformar alguém em Venom. Porque assim a pessoa vai poder sentir na própria pele o que é ser um monstro como eu. Mas primeiro eu preciso da confiança de algum otário. Obrigado pelos superpoderes, Tony. Agora toma essa rua!
boas, pães e muita comida pro Jerry! Sai daqui, maluco! Sai, toma! Toma! Eu vou comer você todinho! Tá me dando! Agora eu sou muito malvado, vou tomar conta de todo mundo! E agora eu tenho superpoderes, superpoderosos! Eu sinto que agora eu sou muito mais rápido, eu pulo muito alto! Yes! Vou dar aqui, toma bombeiro! Toma! Toma aqui! Olhos, pulmões, ombros, queijos, tantas delícias em tão pouco tempo! Senhora, eu sou super poderoso demais! E agora eu posso invadir o Body Shot e roubar quanta comida e quantos hambúrgueres e queijos que eu quiser! Porque eu sou Jerry Venom! Ou melhor, nós somos Jerry Venom! Meu Deus, eu estou adorando ser o Venom! Porque eu posso fazer tudo que eu sempre quis fazer! Toma aqui, cara! Volta aqui, não! Toma! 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 Yes! Volta aqui! Volta aqui! Volta aqui! Droga! Que porcaria! Toma aqui, gorda! Agora eu vou roubar